Pessoal, mais uma dica para vocês aqui, ó. Defeito do motor, esse motor tá com problema. Esse motor é marca Garen, tá? Coloco depois aí o modelo dele na descrição para vocês. Qual que é o problema, ó? Você aciona aqui o controle. Ele aciona o motor. Funciona o motor direitinho, só que a engrenagem não roda, ó. Viu lá? Vou desmontar ele e vamos ver qual que é o problema. Tá acontecendo, vamos tentar arrumar, né? Com o motor aberto, vamos agora dar uma olhada como que ele vai, qual está sendo o defeito, ó. Você aciona o motor. Ela começa a acionar um pouco. Desliza, vai, para. Agora vamos desconectar esses dois fios aqui, ó. São que vem a energia. Vamos tirar e isolar para nós podermos tirar o motor daí do suporte. Vamos tirar esses parafusos, né, que fixa o motor na base, esses aquele. Pronto, pessoal. Motor fora do suporte. Vamos abrir agora para ver se a gente consegue resolver esse defeito. Acompanhe até o final. Quem sabe você também pode passar por problema aí no seu motor. E às vezes você não precisa de gastar aí procurando um técnico. Você mesmo pode fazer. Aqui o objetivo do canal é esse. É a gente tentar consertar em casa para dar uma economizada. Para aprender também, né? Já que o problema é nessa engrenagem aqui, ó, porque o motor roda, né, roda aqui esse eixo e essa engrenagem não roda. Então a gente vai começar tirando esses quatro parafusos da base aqui, ó, esse, só lembrando que esse motor é um motor Garen, tá, gente? É um motor Garen esse motor. Ó, pessoal, é dessa chave aqui, ó. Não é uma Philips, não é uma Fender, tá? É dessa chave aqui, ó. Não sei se vai focar. O número dela aqui, vamos ver se acha aqui o número dela. Essa caixinha aqui, a caixinha da placa, você tira ela só encaixada aqui, ó. Você tira. Aqui é onde fica os ímãs, né?
o portão parar quando abre e quando fecha, você só puxa aqui, ó, ó. Olha lá, ó. Só encaixado, ó. Puxa aqui. Deixa do lado aqui para não atrapalhar. Aí vamos tirar esses parafusos aqui. Tirado os parafusos, olha lá, ó, os quatro parafusos. Aqui, agora vamos tirar essa base aqui, ó, tá? Vamos puxar, que ela vai ser encaixadinha. A gente só vai puxar aqui, tá? Pronto. Olha aí. Esse eixo tá girando, né? Quando a gente aciona lá o controle, esse eixo gira. E essa pecinha aqui, ó, que ela vai encaixada no... Aí ela vai lá, ó, ela encaixa lá. Então ela gira e pega nessa engrenagem aqui, ó. Vendo aqui? Ela pega naquela engrenagem e roda isso aqui, entendeu? Ó, ela roda, pega nessa engrenagem essa mola. E isso aqui, ó. Vem aqui, pega nessa engrenagem e aciona isso aqui. E aciona essa catraca que aciona lá o... Agora nós vamos descobrir por que que essa engrenagem, né, não está funcionando. Tá vendo lá, ó? Ó, ela pega lá, ó. Tá vendo? Não sei se vai focar, ó. Essas engrenagens aqui, pega aqui nessa catraquinha e vai e roda e aciona essa aqui. Então o problema deve estar por aqui, né? Porque ela só roda e não roda essa aqui. Então vamos lá ver. Lembrando que eu não sou técnico, não sou profissional, mas a gente trabalha em casa para tentar solucionar alguns probleminhas, né? A gente mesmo fazer em casa. Pessoal, olha o defeito aqui, ó. Tem um pino que ele vai encaixar. Deixa eu só mostrar para vocês aqui, ó. Ó, esse pino, ó. Tá vendo? Esse buraquinho aqui, ó. Tem um pino. Essa parte aqui desce, né? Essa parte desce. Essa mola encaixa aqui, ó. Ó. Encaixa nessa abertura. Essa parte aqui vai ficar justa com essa, com esse buraco e tem um pino, entendeu? Então vai ficar pressionado aqui, ó, e um pino vai daqui de fora a fora. Ele vaza aqui desse lado. O que que aconteceu? Esse pino quebrou. Eu vou tentar improvisar aqui alguma coisa. E não vai ser fácil, porque essa molinha aqui ela é bem forte. Então vou tentar improvisar alguma coisa. Não é assim, não é impossível de arrumar não. Consegue arrumar sim. A gente vai improvisar um pino, alguma coisa aqui. Dá pra fazer e ficar bom. Entendeu? Vou tentar... Acompanha até o final aí que vou tentar fazer um improviso aí pra gente... Mais ou menos assim, pessoal, ó. Entenderam aqui, ó? Passou de fora a fora o arame. No caso era um pino forte, né? Encaixou aqui. Aí a ponta da molinha vai nessa abertura. Não é fácil você... voltar aqui, ó, esse eixo para encaixar nesse buraco. Não é fácil, que ela é bem forte, essa molinha aqui que eu fiz. Peguei essa chave aqui, ó, uma ideia para vocês aí, essa chave 19. Não. Essa 22, ó. Fui lá no fundo, encaixei a boca da chave
ali, ó. Entendeu? Como a chave é bem comprida, aí você força para fora. Aí sim, essa molinha você consegue encaixar a molinha melhor. Se você tentar de outro jeito aí, só com a mão, com a coisinha, não vai, porque ela é bem forte. Tá ok? Então é isso aí, você roda, ó. Aí quando o eixo, você acionar o portão lá, o motor, e rodar aqui, ó. Aí, o que tá acontecendo? Essa engrenagem aqui, ela fica roçando, porque ela não tava presa, entendeu? Ela fica roçando. Aí como a gente prende aqui, ó, ela não roça. Aí quando roda esse eixo, já roda essa engrenagemzinha aqui e já vai lá para a cremalheira, ok? Olha aí, pessoal, ó. Agora é só montar. Para montar, vai encaixar, ó, esse pino encaixa lá nesse buraco. Encaixou. Esse aqui também vai encaixar lá embaixo. Não esquecer desse pino. Esse pino aqui, ó, é o que trava o portão. Vou achar aqui, ó. Fazer o teste aqui, ó. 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 Tá vendo? É porque quando ele tá funcionando, esse aqui roda bem rapidinho, né? Pronto. Agora é só lá instalar no suporte de novo e ver se ficou tudo jóia. Olha aí, pessoal, vamos testar. Aí, ó, deu certinho. Valeu, espero ter ajudado vocês aí.